Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Nossas Experiências. E hoje esse vídeo está com um formato um pouco diferente, pois eu fiz toda a introdução ali, a minha esposa estava gravando a introdução, eu falando com vocês um pouco, só que foi impossível aproveitar o vídeo, pois o vento estava muito forte e não consegui aproveitar o áudio de jeito nenhum. Eu preciso atualizar aí os meus equipamentos para poder estar trazendo uma qualidade melhor para vocês, então vai ficar nesse formato um pouco diferente aí, tá? Eu selecionei algumas músicas que eu acredito que a maioria das pessoas vão gostar, né? Deixa no comentário aí depois o que vocês acharam. Outra informação que eu queria trazer para vocês, estava ventando bastante, bem forte mesmo, foi até um teste de vento aí. O drone se comportou muito bem. A maioria do pessoal aí que acompanha o canal sabe que eu tenho um Mini 2 SE. E o drone perfeito, ele se comportou muito bem e o vento estava bem forte mesmo. Eu nunca levantei o drone numa situação dessa, ele me surpreendeu mesmo. E as imagens ficaram perfeitas aí, como vocês podem ver. Uma coisa que eu percebi, que depois dessa última atualização que veio, por conta do NEO, né, o lançamento aí da DJI, o meu drone tá bem bugado. Acontece às vezes eu ergo ele e aparece depois nos 30 metros que ele não sobe mais, que ele reconhece que ele estivesse em modo de carga e que também está com protetor de hélice, então ele não passa de 30 metros. Eu tenho que retornar ele à base e só simplesmente subo de novo e some esse bug. Outra vez também aconteceu dele pegar e simplesmente desconectar do rádio do nada. E ele estava bem acima de mim, eu tinha acabado de levantar. Até nesse último vídeo que eu deixei no canal, eu deixei uns takezinhos ali passando e mostrando o acontecido com vocês, essas duas coisas que eu estou comentando agora. Essa última atualização está bem bugada, e nesse voo que eu fiz aí, vocês podem reparar nas árvores, nas bandeirinhas que tem aí pela praia. O vento estava muito forte mesmo e em momento nenhum eu recebi alerta de vento forte. Eu acho que isso é bem perigoso, né? Às vezes a gente está sobrevoando um lugar mais distante, fazendo long range, e se a gente não recebe esses alertas de vento forte, é perigoso, porque na hora de voltar, às vezes a gente, com esse alerta, cancela a missão e acaba voltando antes, né? Então acho que é uma coisa que eu até gostaria que vocês que têm os drones da DJI aí estão percebendo que está acontecendo esses bugs aí. O meu sempre alertava o vento forte e realmente estava bem forte o vento mesmo, tá? A hora que eu levantei o drone ali, infelizmente eu não consegui registrar para vocês isso. Eu gravei, até o pessoal veio conversar comigo ali, perguntou sobre o drone, acharam incrível a estabilidade do drone ali. A hora que eu levantei, o drone já ficou em posição de como se ele estivesse indo para frente ali para ficar estabilizado, sabe? Porque o vento estava muito forte e eu não recebi em momento algum alerta de vento forte. Bom pessoal, gostaria de ter trazido essas informações para vocês. Esse voo aí estava comentado também, eu estava gravando e comentando com vocês aí, para vocês, né, sobre o que estava acontecendo, mas infelizmente não deu para aproveitar. Eu vou me agilizar para conseguir equipamentos melhores. Eu até comprei o microfone, mas não serviu, que ele não consegue conectar o rádio controle do drone, né? Então não serviu, mas eu vou melhorar aí os equipamentos para trazer vídeos de melhor qualidade para vocês, tá pessoal? Outra coisa, pessoal, que eu esqueci de mencionar antes de desligar o drone, sempre para a gravação, porque vocês vão perceber que no final desse vídeo, quem chegar até o final desse vídeo, né, vai perceber que eu coloquei a telemetria do drone. E eu fiz isso porque o drone ele grava até certo tempo e depois ele divide o vídeo, né? Eu não sei porque que ele faz isso, mas é feito isso. Então, como eu desliguei o drone antes de parar a gravação, eu acabei corrompendo aquele arquivo. Então agora na hora de fazer o download aqui pro computador, eu não consegui usar aquele arquivo, estava corrompido e não teve o que fazer.
Ainda bem que eu tava fazendo a gravação da tela, né? Então vocês vão perceber aí que no final do vídeo aí vai estar com a telemetria, tá? Foi a forma que eu consegui deixar o final do vídeo para vocês. E também vocês vão ver ali, eu coloquei um pouquinho do áudio no final. Vocês vão ver como que tava bem ruim, que o vento tava atrapalhando bastante. Galerinha, se inscreve no canal, deixa um comentário, tá? Um grande abraço para vocês e fique aí com o vídeo, sem eu ficar perturbando vocês aí, tá? Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? Something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this
surprises you. You can move. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Desenho incrível, hein? Opa, vem pra cá, Carinha. Landing.